O ETM Festival nasceu de um fim de semana que eu e meu sócio fomos assistir o Campeonato Nacional e a gente achou que a gente podia fazer muito mais pelo esporte que a gente tanto ama, que há tanto tempo nos dá alegria. Todos nós temos muita dívida com mountain bike. E a gente entendeu que a gente podia promover muito mais esse esporte, podia fomentar demais o esporte. Então a gente criou o ano passado o Cannondale MTB Festival, que foi um sucesso, 22 mil pessoas assistindo aqui o MTB Festival e mais quase 500 mil pessoas assistindo de casa pela televisão. A gente entendeu que estávamos no caminho certo. Esse ano a gente preparou um evento sensacional que já era para a TV e que agora com a pandemia é muito mais para a TV ainda. Acredito que a galera vai pirar no que a gente vai fazer aqui, principalmente na TV. O evento acontece dentro do Instituto Mariporã. Temos aqui 1,5 milhão de terreno, 1,5 milhão de metros quadrados de terreno. Esse ano a gente está com uma equipe extremamente preparada. Temos aí 201 seguranças, 86 bombeiros, 30 pessoas relacionadas à área de enfermaria, além do nosso staff, que é a família MTB Fest, que é o grande diferencial, mais de 100 pessoas unidas. Sempre, como eu falo, fazendo com muito carinho, com muita dedicação de atleta para atleta. Nós estamos aqui já há um bom tempo preparando toda esta festa. Acredito que a galera vai curtir demais. Nós temos várias pistas, dentre elas a XCC, a de DH e a de XCO. A grande novidade é a pista de XCC, que tem 1.490 metros, criada para a fluidez que pede o XCC, aquela coisa do pelotão, a milhão, explosão de força, velocidade, e vamos embora. E o XCO, que tem 4.690 metros, a parte inicial continua a mesma do ano passado, mas dali pra, dos 2 quilômetros iniciais para frente, ela está totalmente remodelada, criada a arena, a escadaria, a labuca, o escorpião remodelado e a grande vedete do negócio, que é a brinquedoteca, que o próprio nome já diz, é uma brinquedoteca. O pessoal fica imaginando o que seria isso. É uma grande diversão para todos os ciclistas.